Batalha Sobrenatural. Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou próximo ao local aqui, ok? Tá, eu trouxe uma lanterna de peito, vou estar usando ela para fazer um teste, ver se fica melhor, certo? Foi feita uma primeira filmagem com essa GoPro aqui, no vídeo anterior, tá? Então a lanterna acaba, essa lanterna branca acaba fazendo aquelas piscadas esquisitas ali, e eu vou tentar aqui a lanterna de peito ver se fica bom, certo? Cara, o local aqui é pancada, certo? São onde tem aquelas duas casas de madeira lá no fundo, onde houve o resgate ali da carta, certo? E eu vou estar tentando entrar em comunicação aí. Cara, foi pancada, pessoal, quando teve aquela aparição aqui no local, certo? E é isso. Caí pra dentro aí, vou me aproximar. Eu tenho autorização de estar gravando aqui no local. Sem mais, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tô iniciando aqui com essa lanterna. Deixa eu só apertar aqui, pessoal. Com essa lanterna de mão aqui, certo? Com essa lanterna. E depois, mais ali pra frente, eu vou fazer a inversão e colocar a lanterna de peito. Pra ver como que fica. Dá uma escurecida, né? Deixa eu ligar a lanterna de peito aqui. Mas é pouco, ó. Olha isso, ó. Isso aqui é a lanterna de peito e testa. E aqui a de mão. Talvez dentro da casa fique bom essa lanterna de peito aqui, ok, pessoal? Bom, eu tô aqui na parte aqui onde tem um terreirão. O local antigamente era separado aqui os cafés da colheita, certo? Cara, eu já consigo ver as casas ali, pessoal. Eu acredito que talvez vocês não estejam vendo. Realmente, cara, é de arrepiar aqui o local. Vou estar me aproximando aqui, mostrar o local para vocês, certo? Acredito que já dê para ver a casa aí. Deixa eu clicar aqui para ver. São essas duas casas aqui, certo? Olha aí, tá igual da última vez. Eu vou me aproximar aqui. Depois vou estar entrando nessa casa e depois fazendo a entrada nessa aqui, ó, que é onde foi feito o resgate da carta aqui, pessoal. Exatamente aqui nesse local houve uma aparição aqui e bem aqui, ó, nessa árvore, certo? Bem aqui nessa árvore, quando eu peguei a minha câmera, que eu puxei assim, ó, certo? Exatamente no meio dessa forquilha
Teve uma aparição perfeita de ombro, o corpo todo aqui, ó. E aí foi sumindo. É. Bom, sem mais, eu vou estar me aproximando aqui. Vou mostrar hoje para vocês aqui também, tá, pessoal? Tá? Essa parte do fundo aqui, que geralmente, cara, as coisas começam a acontecer aqui, não é fácil. E eu acabo deixando de mostrar aqui para vocês. Tá? Deixa eu dar uma olhadinha aqui, ó. Aqui eu nunca vi, ó. Olha isso. Olha isso. Rapaz, eu não tinha nem visto isso aqui. E aqui uma casinha. Que eu acredito que aqui seja uma privada. Tem que ficar baixo, que é bem baixo, tá, pessoal? Dá uma olhada. Isso aqui é bem baixo, assim, ó. Opa, rapaz! A madeira tocou na perna aqui, não foi legal. Bom, não é muito bom se aproximar, pessoal, porque eu não sei onde que é o buraco aí. Se isso aqui era um banheiro ou sei lá o quê. Não tô vendo o buraco ali, certo? Antigamente havia buracos assim, ó. Mas pode ser que aqui, onde eu estou pisando, que eu não vou sair até daqui, pessoal. Pode ser que aqui, esse local aqui, ó, onde eu estou pisando aqui, ó, seja uma própria fossa, tá? Então, eu acredito ser ali, mas eu não estou vendo. Rapaz, eu vi algo aqui, rapaz, eu vi algo aqui, pessoal. Eu vi um vulto passando, cara. Ou sei lá, se foi um gato preto. Se fosse um gato, ia estar aqui, ó. Ia ter feito barulho. Cara, eu vi um vulto exatamente aqui, ó. Olha como é que eu tô arrepiado, ó. Dá uma olhada. Olha isso, ó. Pra vocês verem o braço, ó. Tá enrugado, cara. Enruga o couro aqui, ó. Eu vi passando aqui assim, ó. Bem aqui. Mas ao mesmo tempo, eu poderia ter sido um gato, pessoal. Mas eu não acredito ter sido um gato, não, hein? Tá? Eu vi um vulto bem ali, ó. Bem ali, ó. Agora. Bom, eu tava indo pelo lado da frente. Não sei se a câmera tá pegando, parece que dá para escutar como se fosse crianças. O lugar aqui é bem isolado, tá, pessoal? Olha aqui, ó. Você é louco? Entre em comunicação comigo aqui mentalmente, eu peço. Dentro. Eu peço licença aqui do local.
Cara, e olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, mano. Opa! Rapaz, você é louco? Cara, vocês viram isso, mano? Que impressionante, pessoal. Olha, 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 olha. Rapaz, você é louco? Oi! Cara, minha cabeça tá doendo, pessoal. Cara, é impressionante. Pessoal, cara, isso é de arrepiar, cara. Dá uma olhada. Olha isso pra vocês verem. Entre em comunicação comigo, espírito obscuro. Opa! Cara, você louco? Cara, impressionante, cara, a garrafa mexendo, cara. Escutei algo aqui, ó. Cara, eu escutei como se fosse um... Cara, eu acho que eu tô vendo algo ali, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Eu tô vendo algo sentado ali, pessoal. Opa! Eu vi algo sentado aqui. Eu tenho certeza que eu vi algo sentado aqui, pessoal. Cara, e essa cadeira tava aqui, ó. Essa cara... Escuta, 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 escuta. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa, olha isso. Eu peço licença aqui do local. Cara, deixa eu filmar que essa câmera tá gravando tudo isso aqui, ó. Isso. Opa! Eu senti nesse momento aqui, pessoal, eu ia comentar com vocês. Eu senti nesse momento algo tocando na minha perna, cara. Isso! Ah, você é louco! Cara, e dá uma olhada aqui, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, impressionante, pessoal. E olha aqui mexendo, olha mexendo. Olha mexendo aqui, ó. Olha aqui mexendo. Olha isso. Olha aqui mexendo. Olha isso. Cara, dá uma olhada aqui, ó. Escuta, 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 escuta. Cara, você é louco, olha aqui em cima.
cara. Nossa, cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, olha aqui meu braço enrugado. Olha aqui, ó. Olha isso aqui enrugado. Cara, é impressionante, pessoal. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Opa. Se vocês prestarem atenção, olha aqui, pessoal. Tem mais cartas aqui no lugar. São mais cartas, ó. Dá uma olhada. Nisso aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Rapaz, impressionante, pessoal. Olha isso. Ai! Oh, cara do céu, cê é louco. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Opa. Olha aqui, pessoal. Olha isso. Dá uma olhada aqui, pessoal. Olha isso. Olha isso. Cara, impressionante, pessoal. Olha aqui. Ui. Cara, fechou na minha frente. Olha isso, fechou. Opa. Ai, meu joelho, cara, que dor! Oh. Escuta. Ai, minha nossa. Olha isso, cara, essa porta, pessoal. Apareça aqui pra mim, eu peço. Rapaz, cê é louco. Opa, olha isso. Cara, olha isso, pessoal, dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, impressionante, pessoal, dá uma olhada. Opa. Rapaz, olha isso aqui, pessoal. Opa. Olha isso, cara. Olha isso. Cara, onde tem essas trinchelas, cara?
Eu gostei. Rapaz! Cara, que cheiro horrível que tá aqui, cara. E olha isso. É isso aí, tá feito, pessoal. Você é louco? Na próxima, mais uma memória sobrenatural.